Eu sou Denis Hartmann, vivo aqui nos Estados Unidos há quase 5 anos. E essa é a nossa história aqui na América. A gente, logo depois, quando a gente casou, nós viemos pra cá turista com um grupo de amigos, né? E tinha um amigo dele que morava aqui na época. Foi quando a gente foi conhecer a casa, ver como realmente era morar nos Estados Unidos, enfim, né? E a gente se interessou por essa vida, né? E resolvemos voltar pro Brasil e falar, vamos! E a gente ficou um ano nesse processo no Brasil de procurar uma empresa que fizesse visto, onde morar, como estudar, enfim, tudo, né? E aí demorou um ano todo esse processo, né? Até a gente resolver entrar com a documentação, até a gente desmontar um apartamento que a gente tinha acabado de montar, tudo isso. E aí, um ano depois, foi quando a gente veio como estudante, né? Inicialmente, a gente veio como estudante 4 anos. E a gente tinha aquela ideia de falar, vamos estudar, vou estudar durante um ano e depois a gente vai arrumar um trabalho, vai vir. E aí quando a gente chega aqui, a gente vê que é um pouco diferente as coisas, né? Que não é tão fácil assim. Eu trabalho há mais de 20 anos com eventos no Brasil. Um dos principais eventos que eu faço é o Carnaval de São Paulo, onde hoje, há 12 anos, né, que eu dirijo um camarote, faço direção geral de um camarote lá no Sambódromo. E a gente aplicou justamente, foi vinculado ao meu serviço. Então, assim, eu tenho 8 anos de Fórmula 1, 4 anos de Barretos, Festival de Parintins, shows de Paul McCartney, Madonna, Elton John. Então, através de 2 feiras em Hong Kong, na China. Então, na verdade, a gente não sabia para que visto que a gente se enquadraria, né? Se a gente se enquadraria no EB2, no EB1. E a gente procurou vários escritórios de advocacia. E na verdade, a gente acho que passou por 5, 6 escritórios diferentes, conhecendo um por um. Carol, como advogada no Brasil, começou a pesquisar sobre a vida de todos os escritórios que tinham aqui e chegou... Na verdade, veio como indicação de uma outra pessoa que também é cliente de vocês, né? E ele falou, tô com um escritório legal, né? E aí a gente fez reunião com, acho que uns 4 ou 5 escritórios. Até que a gente chegou na Leon Group, fizemos reunião e batemos o martelo no mesmo dia. Né? Acho que foi assim, a nossa reunião mais esclarecedora, né? Não ficaram floreando algo pra gente, né? E mostrou os riscos, mostrou, enfim, foi o mais transparente possível, né? Sobre os nossos documentos, quais eram as nossas chances, tudo isso. Não, no dia o tempo inteiro, o Léo, na nossa entrevista, que foi até online, na época, o Léo falou a realidade, onde a gente se enquadraria, quais seriam os prós, os contras, o que poderia dar certo, o que não poderia dar certo, e a gente sentiu firmeza em relação a isso e acabou optando pela Leon Group. Desde o começo que a gente não ia ficar legal nunca aqui, mesmo porque eu tenho um trabalho lá no Brasil, tenho meus pais lá no Brasil, então eu precisaria ir e vir. Por isso que a gente optou, a princípio, para ver se a gente se adaptaria ao país ou não, vim com visto de estudante. E foi durante esse período que a gente optou, que a gente procurou uma assessoria jurídica, quando caímos no Léo, na Leon Group. E assim, sem ele, a gente não conseguiria fazer nada. Porque para tirar um visto de estudante já não é fácil tirar sozinho. O de turista qualquer um entra no site e faz. O de estudante é complexo. Um visto EB2 é impossível de se fazer. O nosso processo, acredito, tem mais de 1000 folhas entre o processo e as traduções. Então não é um processo simples de fazer. Agora a Carol pode falar mais dessa parte jurídica, que ela conhece mais. Acho que é fundamental ter uma assessoria jurídica, uma pessoa que você confia, né, uma equipe que você confia, que você tem acesso, né, porque a gente conheceu alguns escritórios que a gente não teria acesso ao advogado, à equipe que estaria tratando do nosso processo, né? Então acho que o importante é isso, você ter acesso, né, à equipe. E pra gente foi fundamental. Sem isso, a gente não conseguiria fazer sozinho ou ir atrás sozinho. A gente brinca que foi, nos últimos tempos, a escola mais certa da nossa vida, né? Porque é uma vida nova. A partir do momento que a gente consegue um documento aqui, hoje, que a gente está com o nosso social, com a permissão de trabalho, com tudo isso daí, muda a vida. Parece que se abre portas, entendeu? Então, acho que sem isso,
já é difícil viver longe da família, viver longe dos amigos, e você não ter acesso a tudo que a gente está tendo hoje, é complicado ficar aqui. Então a gente fala, a Leon Group na nossa vida foi muito importante. E o Léo, a assessoria que ele deu pra gente, é só agradecer, né, mãe? Uhum. Quando eu apresentei pra Leon Group, pro Léo, ele falou, meu, tem chance. Você tem material, você tem credencial, você tem carta de referência, você tem contratos, você tem... Eu falei, não, eu tenho tudo. Então vamos começar a juntar material. Isso é importante também, acho que, falar, né? Não é um processo que em uma semana se resolve. A gente demorou 5-6 meses até conseguir juntar todo o material. Você tem que pegar uma carta de referência, tipo, eu peguei do presidente da SP Tours, que hoje é responsável por todo o turismo na cidade de São Paulo. Presidente de outras empresas que me deram carta de referência. Então isso não é uma coisa que você manda para a pessoa num dia, ela te responde no outro. Eu acho que essa história de será que vai dar certo, é melhor a gente voltar, passa pela cabeça de todo mundo, né? Principalmente no primeiro ano, que é muito difícil, né? A adaptação de maneira geral é difícil, enfim. E a gente nunca pensou em desistir, na verdade. Falei, não, nós vamos conseguir, né? Se muita gente que conseguiu, nós vamos conseguir, não vamos desistir. E quando a gente começou a estudar sobre o visto EB2, né, diversos amigos, colegas aqui fazem parte do mesmo processo, né, tem o mesmo processo, e a gente começou a ver que pessoas de diferentes profissões, assim, entravam com esse processo. Então, é um processo que abre muitas portas para as pessoas em diversos segmentos. Então, aí a gente tem amigo que está com processo, que é advogado, que é esteticista, dentista, né? Então, eu falei, pô, é uma chance para a gente, né? Porque o material que ele tinha, né? O tempo de carreira dele é muito grande, muito bom. Eu falei, então, é uma chance para a gente. Basta a gente procurar um bom profissional, né? Para a gente entregar toda essa documentação e fazer isso dar certo. E a gente resolveu ficar. E graças a Deus tá dando certo, tá graças dando super certo. É. E a qualidade de vida que você tem, mesmo no emprego que nem eu tô, isso daí não tem preço. Então, assim, hoje, eu trabalhando com eventos, com essa pandemia, com tudo no Brasil, eu tenho muitos amigos que estão passando dificuldade. Que a gente acaba até ajudando, a gente faz aquela vaquinha virtual, faz um monte de coisa, a gente tá ajudando as pessoas lá que são produtores de evento. Eu sou diretor-geral num camarote no carnaval para 1.000 pessoas. Se as pessoas entrarem lá, camaroteconfraria.com, fazendo a propaganda aqui, camaroteconfraria.com.br, vão ver o camarote, é uma estrutura absurda. Eu dou entrevista lá para Globo, dou entrevista para emissoras de televisão, para falar de carnaval, para falar de camarote. E aqui eu sou mais um. Aqui eu tô começando do zero, tô começando uma vida nova. Já há 5 anos que a gente tá assim, mas agora que eu comecei a trabalhar, porque agora que é o nosso documento. Mas a gente tá, qualidade de vida, a gente não teria no Brasil a qualidade de vida que a gente tem aqui e a segurança que a gente tem aqui. E com um filho pequeno, esposa grávida, o pequeno dormindo, que eu acho que vocês viram aí. Então isso não tem preço pra gente. Na verdade, eu gerencio todo o camarote, que a gente faz um camarote para 1.000 pessoas por noite, daqui. Eu vou pra lá 1 mês antes. Uhum. Graças a Deus, assim, e ao meu tempo de serviço, de 20 anos de carnaval e 12 anos fazendo esse camarote, eu consigo contratar fornecedor, eu consigo gerenciar as vendas, material, produção de material, tudo daqui. Então, 1 mês antes, eu vou pra lá, me monto minha base no Hotel Holiday Inn, que é ali no Sambódromo, praticamente, e defino tudo que vai acontecer durante os dias de desfile. Trabalho aqui é o que não falta. Tem trabalho em tudo quanto é lugar. Só que para isso, no nosso caso, por exemplo, esperei sair do documento, já que eu tenho esse meu trabalho no Brasil. Já sabia que eu não ia conseguir trabalhar com eventos. Então, hoje eu trabalho numa empresa, que é uma empresa de limpeza. Eu ajudo, eu trabalho na equipe da parte de compras, de danificados e de marketing. Então, eu auxilio em todas essas áreas. Então, assim, é o trabalho que eu quero para minha vida? Não, eu quero voltar para o meu ramo, eu quero voltar para o meu segmento. Só que hoje é o que eu tenho. E assim, sou muito feliz lá, sou muito contente lá, pô, a empresa é sensacional, uma estrutura muito bacana, mas não é o que eu quero pro meu futuro. Então as pessoas, eu acho que quando vêm pra cá, elas têm que saber disso. Elas não vão chegar aqui e sentar na cadeira do patrão, não vão chegar aqui às vezes e fazer o que ela já fazia no Brasil. Ela vai ter que começar de baixo, como eu tô começando.
E eu tenho certeza que novas oportunidades vão chegar e daqui a pouco eu chego onde eu quero. E acho que a segurança foi o que mais pesou na nossa decisão de ficar aqui depois daquele primeiro ano que todo mundo enfrenta dificuldades. Então acho que essa parte da segurança foi o que pesou mais, que talvez não, com certeza a gente não teria essa segurança no Brasil, em São Paulo, onde a gente morava. E aí o Theo nasceu aqui há 2 anos atrás, né? É americano, e agora vem a Bela, agora em maio. E estar legal no país, isso é um outro ponto positivo, né? Nos proporciona a ter um plano de saúde aqui. Muita gente pensa que plano de saúde aqui é absurdamente caro, é inviável. E não, não é. Você ter documento aqui no país, né? Tá legal no país, te dá direito a um plano super acessível. Seguro muito saúde, né? É, um seguro saúde é bem acessível, muito mais barato do que eu pagava no Brasil na época, há 5 anos atrás. A diferença de preço é absurda. A qualidade dos hospitais é superior. Sim, a qualidade dos hospitais, dos médicos é muito superior. É, a gente pega remédios com desconto, enfim, né? A gente tem vários benefícios para grávida, principalmente você ganha bomba de tirar leite, que custa muito caro no Brasil aqui, você ganha cinta, enfim, tudo isso. Então, isso foi uma coisa que pesou muito na nossa decisão, né? É, hoje a gente mora aqui num condomínio que vocês viram que é extremamente seguro, né? A gente pode deixar a porta aberta, a gente pode deixar o carro aberto aqui, que não acontece nada. Chega pacote da Amazon na porta, pode ficar uma semana na porta. Nunca tivemos histórico de nada aqui, graças a Deus. Então a segurança conta muito. As crianças brincam aqui no parquinho do condomínio sozinhas. Tem uma escola aqui na frente do meu condomínio que atende toda a nossa região aqui. As crianças do nosso condomínio vão a pé pra escola. Você vê criança aí de 5, 6, 7 anos indo a pé e voltando a pé de patinete. E jamais isso iria acontecer no Brasil, né? Você vê crianças andando na rua sozinhas, né? Indo pra escola. Então essa parte da segurança e da saúde foram 2 pontos, assim, principais da gente resolver vir pra cá, ficar aqui e estar legal no país. Porque a gente sabe que sem documento, enfim, a gente ia ter uma dificuldade nessa área toda. É, resumindo isso, o que a Carol falou, isso daí faz parte da qualidade de vida, da segurança que eu vim procurar. E graças a Deus eu encontro, e sem contar que meu filho, eu tenho certeza que daqui a pouco, a hora que ele estiver numa escolinha, ele vai estar falando inglês, espanhol e o português, que a gente vai acabar ensinando em casa. Então acho que isso, primeiro, já ganhou um prêmio de ser americano. A gente veio buscar aqui, conseguir um green card, como muitos brasileiros, como muitos hispanos vêm procurar. Meu filho já nasceu, então esse presente a gente já deu pra ele. E a Bela também já vai nascer americana e vai ter a cidadania brasileira. Então, o primeiro presente que a gente deu pra eles foi esse. E é isso. Procurar um bom profissional, né? Procurar um bom escritório, né? Conversar direito. É, sem um bom profissional, sem um bom escritório por trás, é impossível você imigrar sozinho, né? Com esse tipo de visto. É, sair dessa zona de conforto, o risco existe? Existe. Existe o risco para todo mundo. Só que se você não arriscar, você nunca vai saber se deu certo ou não, né? Então, eu acho que quem tem vontade mesmo de vir, de passar por toda essa fase, toda essa etapa, né? E ficar legal no país, e ter um trabalho, e segurança, e qualidade de vida, eu acho que vale a pena tentar, sim. Eu acho que não só isso, complementando, toma muito cuidado hoje com o que se ouve em rede social. Então, assim, na rede social você já tem que procurar bom profissional, você já tem que procurar um escritório conceituado, procurar alguém que fale o que for produtivo para você. Porque, assim, na rede social muita gente fala o que não é a realidade aqui nos Estados Unidos. Muita gente coloca um sonho que aqui é tudo maravilhoso, aqui, e foi o que eu falei anteriormente. Você tem que começar do zero, você vai aprender a abrir uma conta em banco, você vai aprender a fazer um monte, a tirar uma carteira de motorista, que é completamente diferente que no Brasil. Então você vai aprender. É uma vida nova, é um recomeço. E como a Ká falou, vale super a pena. Mas assim, cuidado com o que você ouve na rede social. Mas a gente, de olho fechado, a gente indica para as pessoas virem para cá, porque é bom demais. Qualidade de vida e segurança, repetindo, não tem igual.